padroeira de um povo a lutar, a gente mineira te quer exaltar, não só lá na serra. Amado irmão, amada irmã, com apreço, saúde e paz. Seja fecundo esse nosso encontro, congregados aqui, irmãos e irmãs de longe e de perto, num coração só ao redor da amada Mãe Maria, na comunidade orante. Na comunidade orante que se abre para acolher a interpelação bonita desse mês de setembro, mês da Bíblia, lembrando que a palavra divina nos introduz no diálogo com Deus e Ele nos ensina como falar com Ele. É por isso que nós somos chamados a viver essa experiência bonita de fazer da nossa igreja e de nossa casa, a igreja, a casa da palavra. Esse é o nosso grande compromisso e a nossa demanda de proclamar a palavra santa de nosso Deus. Preparando-nos para acolher essa palavra que vamos proclamar com amor, lembro do livro O Pedagogo, de Clemente de Alexandria, quando ele comenta dizendo: o Verbo, referindo-se a Cristo, é com razão chamado pedagogo, porque nos conduz a nós, crianças, à salvação. Por isso, disse claramente de si mesmo pela boca de Oséias: sou eu o vosso mestre. A pedagogia divina, meu irmão, minha irmã, é, pois, a religião que é simultaneamente ensino do culto de Deus, educação para atingir o conhecimento da verdade e boa formação que conduz ao céu. O termo pedagogia abrange muitas realidades. Ora, como nem sempre o piloto se abandona aos ventos, mas volta atrás, escapando às borrascas, também o pedagogo não cede às leis deste mundo, permitindo que a criança se despedace como um barquinho numa vida animal e licenciosa. Só quando a alma da criança é impelida para o alto pelo Espírito da Verdade, é que ele guia firmemente o seu leme, isto é, o ouvido interior, até fazê-la ancorar, sã e salva, no Porto Celeste. Pois se a educação que recebemos de nossos pais termina cedo, a formação recebida de Deus nos acompanha sempre. Naquele tempo, disse Jesus: com quem hei de comparar os homens desta geração? Com quem eles se parecem? São como crianças que se sentam nas praças e se dirigem aos colegas dizendo: tocamos flauta para vós e não dançastes, fizemos lamentações e não chorastes. Pois veio João Batista, que não comia pão nem bebia vinho, e vós dissestes: ele está com um demônio. Veio o Filho do Homem, que come e bebe, e vós dizeis: ele é um comilão e beberrão, amigo dos publicanos e dos pecadores. Mas a sabedoria foi justificada por todos os seus filhos. Amados e amadas de Deus, essa passagem do Evangelho nos desafia profundamente. Quando pensamos a vida, que nós temos que dar conta dela, conduzi-la na direção certa, sabemos que precisamos para isso de sabedoria, sabedoria que nasce da nossa competência espiritual para discernir, ajuntando tudo aquilo que se nos dá como informações, como experiências, como indicações e perspectivas. Produzirmos é o nosso maior desafio, um discernimento que nos faça capazes de ter a sabedoria para conduzir na direção certa a nossa própria vida. Por isso Jesus faz essa pergunta: com quem hei de comparar os homens desta geração? Com quem se parecem? E diz: como crianças que se sentam nas praças e se dirigem aos colegas dizendo: tocamos flautas para vós e não dançastes, fizemos lamentações e não chorastes. Portanto, uma geração que não tem a competência devida para saber e ter a sabedoria necessária para conduzir a vida na direção certa. Nós não podemos emitir juízos que confundem, menos ainda, que causam tropeços. Por isso, lembram a Jesus, João Batista, que não comia nem bebia, era chamado como alguém possuído por um demônio. E o Filho do Homem, que come e bebe, é chamado de comilão e beberrão,
amigo dos publicanos e dos pecadores. Assim mostrando o desafio grande da nossa vida. Por isso que a nossa sociedade se descompassa quando não somos capazes na nossa cidadania de qualificadamente julgar e emitir juízos. Somos, portanto, desafiados a amadurecer na fé. Fé adulta e comprometida somos chamados a ter. Precisamos, então, nos alimentar com solidez. Interessante é o que Santo Agostinho diz num dos seus sermões sobre os pastores. Já dissemos o que é tomar leite, vejamos o que seja cobrir-se com a lã. Quem oferece o leite dá o alimento e quem oferece a lã presta homenagens. Ele comenta assim exatamente para dizer da conduta adequada e aí assentada na sabedoria necessária, nascida do discernimento adequado para conduzirmos a vida na direção certa. Supliquemos a Deus a graça de termos o discernimento necessário para brotar em nós a sabedoria que nos faz conduzir a vida na direção certa, para não sermos pedra de tropeço para ninguém, mas instrumentos na nossa condição de filhos e filhas de Deus, na implantação e no desenvolvimento e na vivência do amor. Supliquemos. Senhora da piedade, Mãe Virgem do Cristo Deus. Lembrai-vos, ó piedosíssima Virgem Maria, que nunca se ouviu dizer que alguém daqueles que, tendo recorrido à vossa proteção, implorado a vossa assistência e reclamado o vosso socorro, tenha sido por vós desamparado. Animado com igual confiança, a vós recorro, ó Virgem das Virgens, e gemendo sob o peso dos meus pecados, me prostro a vossos pés. Não desprezeis as minhas súplicas, ó Mãe do Verbo encarnado, mas dignai-vos de as ouvir propícia e de me alcançar o que vos peço. Amém. Feliz padroeira de um povo a lutar, a gente mineira te quer exaltar, não só lá na serra, tu és esplendor. Amado irmão, amada irmã, com alegria, do Santuário Basílica da Padroeira do Estado de Minas Gerais, a Senhora da Piedade, que da sua casa de clemência e bondade nos acompanha e nos abençoa do alto da serra, magnífica arquitetura divina, a bênção de Deus, amor misericordioso. Pai, Filho e Espírito Santo, desça sobre sua família, proteja sua casa, sustente sua vida. Fecunde o caminho missionário de nossa igreja e nos encha de sabedoria e permaneça conosco para sempre. Amém. Feliz padroeiro.